E a gente encerra com uma lição de solidariedade e de fair play que vem de um time de basquete no interior da Paraíba. Um time de estudantes. Os alunos atletas só vão conseguir disputar o campeonato nacional porque o time adversário pagou as despesas da viagem. E olha, até um brasileiro da NBA entrou na história e ajudou. Essa é Caiçara, cidade da região do Brejo paraibano, com pouco mais de 7 mil habitantes, a 143 quilômetros de João Pessoa. E este é o Basquete Caiçara Tigres, parte de um projeto social que se mantém de doações desde 2005. O time é formado por alunos da Escola Municipal João Alves de Carvalho. Eles conseguiram esse ano um feito inédito. Venceram o estadual e a equipe se classificou para uma competição nacional, os Jogos Escolares da Juventude em Curitiba. Vaga garantida, todo mundo feliz, mas faltava dinheiro para bancar a viagem. Eu procurei alguns órgãos públicos, mas infelizmente não obtive êxito e joguei a toalha. Joguei a toalha, informei a eles, sou muito triste, muito choro. É um sonho que a gente havia conquistado. A decepção foi grande. A gente estava sem querer comer, tipo, sem dormir, muita emoção mesmo. Era uma coisa impossível a gente ir. Quase impossível, porque a solidariedade entrou em quadra. A equipe vice-campeã da seletiva da Paraíba foi uma escola particular de João Pessoa, que representaria o estado. Mas os pais dos estudantes se comoveram com a história e decidiram ajudar os meninos campeões de Caiçara. A partir daí, eles começaram uma campanha na internet. De imediato, a gente disse, não, a gente não viaja. A gente vai fazer de tudo para eles viajarem. Não é justo cortar o sonho desses meninos. Eles esperavam arrecadar R$ 6 mil para irem de ônibus, mas o valor ultrapassou. Já são mais de R$ 30 mil, o que garantiu passagens de avião, hospedagens e também alimentação. A história se espalhou e chegou à NBA. Lucas Bebê, brasileiro do time do Toronto Raptors do Canadá, fez contato com o grupo para saber quais as necessidades dos atletas e ver a melhor forma de ajudar. E agora eles se preparam para a principal competição estudantil do país. Ah, muito emocionante. Estou sem palavras até agora. A gente espera dar o nosso máximo, fazer o que a gente faz no treino, não inventar nada e batalhar por cada metro quadrado daquela quadra lá. Vamos tomar tudo lá. Vamos dar esse prazo para ninguém. Ah, que história bacana. Tão bom quando a gente consegue mostrar o que boas pessoas estão fazendo pelo Brasil afora também, né?